sorte, a gente ter visitado o museu antes do seminário, vocês não acham? Demorou, senão como é que a gente ia fazer essa apresentação sobre o Lazar Segal? Ah, falando nisso, do que vocês mais gostaram lá no museu, hein? Ai, quer saber? Pra mim, o mais legal foi visitar um lugar onde normalmente eu não iria e ainda descobri uma pá de coisa sobre o artista que morou lá. Pois pra mim, o tema desse seminário que a gente vai apresentar pra galera que ainda não visitou o museu, bem que podia ser esse. Qual? O museu e a vida do Lazar Segal. Ah, não. Acho mais legal a gente falar da arte dele. Olha só, a gente pode falar das obras que ele fez. Se a viagem do seminário vai ser essa, que tal a gente escolher uma obra específica e preparar a galera, porque eles vão ver lá no museu? Eu continuo achando que é muito mais legal fazer o seminário em cima da vida do Lazar Segal. Vamos dar uma olhada que tem no site aí? A gente pode começar contando que ele nasceu em 1891 na Lituânia. E em seguida, a gente explica que nessa época, o país ainda era dominado pelo Império Russo e que ele foi o sexto de uma família de 8 irmãos. Diz também que aos 16 anos, ele deixou a Lituânia e foi para a Alemanha e continuou os seus estudos de desenho artístico. Você sabia que ele tinha vindo para o Brasil antes de se mudar para cá? Tá aqui, ó! Em 1913, visita o Brasil pela primeira vez, onde faz exposições e conhece pessoas que no futuro fariam parte da história do modernismo brasileiro. Ai, é mesmo? Lembra quando a gente estudou a Semana de Arte Moderna de 22? Tudo bem, mas só 10 anos depois ele migrou definitivamente para o Brasil. Nessa época que ele começa a mudar o seu estilo, deixando de lado o expressionismo alemão e partindo para uma fase mais colorida, entusiasmado com o Brasil, com as pessoas, com as paisagens. Ah, olha aí, eu não disse? Quando o papo é sobre obras, tudo fica mais legal. A gente devia falar sobre as obras no seminário. Falar das obras? Então por que a gente não faz a minha ideia? Pega uma obra e fala sobre ela. Mas por que a gente vai falar de uma obra só se a gente pode falar de todas? Aliás, falar e mostrar. Pega no site. Tem uma página inteirinha falando das obras dele, ó. E falando nas obras, a gente também pode falar nas técnicas que ele usava. Pintura a óleo, gravuras, xilogravuras, aquarelas, esculturas, desenhos. Ah, e ele fazia tudo isso naquele ateliê que hoje é usado para os cursos, não é? É. Viu como o melhor tema para o seminário é a vida do Lazar Segal e o museu? A gente falou, falou e voltou ao museu e é o que ele oferece hoje em dia. Ei, pessoal, vocês lembram que a gente começou a visita por aqui, ó? Depois da vida do Lazar Segal, a gente pode falar que o museu é um dos poucos do Brasil dedicados à obra de um único artista. Não esquece de falar do cinema. Lembra que a moça disse? Tem sempre um filme diferente em cartaz. Aí a gente fala do ateliê onde ele trabalhava e que hoje em dia é sede de uma pá de cursos que rolam no museu. Se a gente tocar nos cursos, é bom falarmos também das salas. Tá ligado que muitos cursos que não rolam no ateliê acontecem nas salas, né? Tudo bem. E pra fechar, mencionamos os cursos. Tem fotografia, gravura, oficina literária, sei lá, falamos de todos. E quando é que a gente fala que o museu foi a casa dele no passado? Quando a gente contar que a casa pertencia a uma vila modernista projetada em 1930 pelo arquiteto modernista Gregory Warchavchik, cunhado do Lazar Segal. Gente, desse jeito o seminário vai ficar enorme. O que você sugere? Que a gente use a sua ideia? Não, nem a minha nem a sua, a dela. É, vamos fazer o seminário a partir de uma obra. Eu tô convencida de que a ideia dela é melhor, sabe por quê? Porque a gente faz a galera conhecer o trabalho do Lazar Segal a partir de uma obra e deixa pra eles descobrirem o museu depois, durante a visita, como aconteceu com a nossa turma. O que vocês acham? Por mim, tudo bem. Ainda por cima, a ideia é minha. Demorou, o que você disse tem tudo a ver. E sabe o que a gente pode fazer também? Bolar umas perguntas pra galera sobre a tal obra. Ai, legal. E eles respondem depois da visita. Exato. Qual que é a obra que a gente escolhe como tema do seminário? Ah, isso é bico. Olha aqui. Esse é o quadro que a gente viu no dia da visita, lembra? Ah, é mesmo. Como é que se chamava? Navio de Emigrantes. Aqui diz que ele pintou esse quadro entre 1939 e 1940. Tem tudo a ver. Era o começo da Segunda Guerra e o quadro fala das lembranças de Lazar Segal como imigrante e também da saída dos europeus do continente durante a Segunda Guerra Mundial. Vocês se lembram dos estudos que ele fazia antes de começar a pintar o quadro? Olha aí. Thank you.
pergunta se a gente pode colocar no seminário. Sei lá. O que vem à cabeça quando a gente olha esse quadro? Vão falando que eu vou anotando. Por exemplo, quem são essas pessoas? De onde elas vêm? O que elas estão fazendo nesse lugar? Podemos pedir também para eles observarem o mar, depois dizerem as diferenças. Uhum. Que diferenças? Entre o navio e o mar, de repente... A gente pode perguntar também como são as pinceladas que definem o mar. Ai, peraí que eu vou anotar. Boa. Podemos perguntar como eles acham que o artista passa a ideia de movimento do mar, do balanço do navio. Qual a sensação que tem quando observam essa pintura? Pra terminar, é melhor a gente dizer que eles vão ter a oportunidade de ver o quadro original lá no Museu Lazar Segal. Boa! E ponto final. E agora? Seminário tá pronto, hora do intervalo. Depois é só apresentar. Você não vem? Não, pode ir. Depois eu encontro com vocês. Você vai ficar fazendo o quê? Planejando. O seminário já tá pronto, chega. Não é o seminário que eu vou ficar planejando. É o quê, então? O próximo museu que a gente vai visitar. E dessa vez, por conta própria. Uau! Legal, deixa eu ver. Olha só esse aqui, o que você acha? Olha!